prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não me agradar. Como foi constatado pelo Ministério, não só constatado pelo Ministério Público, mas é visível à sociedade. Aí eu me pergunto, onde estão os conselheiros tutelares? Você anda lá, você vê isso visível? Eu vejo, é visivelmente, é declarado, descaradamente, e eu pergunto, onde estão os conselheiros tutelares desse município? A quem servem? A quem eles estão servindo? Eles deveriam estar servindo à população, aos menores carentes, e eu queria saber, de certa forma, para quem eles estão, para que servem esses conselheiros tutelares? Eles reivindicam que estão sucateados. Reivindicam que o poder público não dá prioridade a eles. Mas como os conselheiros tutelares, como eles deveriam agir mais e buscar junto à sociedade o apoio para que eles tivessem realmente voz e vez. Quer dizer que os conselheiros não estão cumprindo o seu papel, né, de proteger a criança, né? Não, o PAU podem até estar cumprindo o seu papel institucional lá dentro do conselho. E funcionário público, né? É, pode estar contribuindo com isso aí, mas na prática não existe o conselho tutelar. Vai ter eleição agora, né, em outubro. Se pretende renovar, o pessoal pretende ter alguma candidatura? A gente está com esse pensamento de lançar uma chapa com o nome de algum companheiro que vai fazer parte dessa luta. Para fazer a diferença, né? Pra fazer a diferença. Não, mas é necessário, porque tem gente que tem 15, 20 anos, você sabia? Sei, eu conheço a história. Você conhece, né? Conheço. Tá ok, Júnior. Obrigado, Júnior.